Paz e paz, pai, minha irmã, não. Well, weeks, né, pai, é dia, meu bônus, pai, eu tava, pai, é dia, irmã, não. Meu pretinho, te ama. Eu tava, é, pouco de leva, tá, não, eu tô com a como pra palé. O colega, tu, né, pelo bem, né, né, o bem, mas bem, fui. Nós pelo pra palé, porque tu, aí, pelo tu lá, palé, que muito que rico, pra tá, a pé, tu, tu. É o senhor que tem pago, pago, que eu ia, aí, aí, algo a que, pra, algo em pôr. Koi a whamanata peko e pale ko tope e whanau, te nau tau ki peko e os peko e ai pasi ko e osia e toka pale. Pake ke ke au ki o lunga to ki pono ang e pe a koe pale whanau. A koe paspasi I mai, welcome again to the Fear Dance Academy showcase with the pre-teens. We got pre-teens tonight, 21. Mau pe tā mai pasiko, mau e whanau ke mai ai pie pia e pōko e pia. Yeah.
Tại vì mua cái tai biển phát thì không nghe tôi phản ảo. Tại sao tại tai biển thì không có máy ai nào.